começou um curso básico para empreendedora. Saí de um curso para pessoa que está trabalhando em Veld, que não tem um certo papel ainda. Então, nos ajudam a começar aqui para agora quando por seguir e o curso na mais avançado. A noite, nós vamos ter uma apresentação de que o curso vai encerrar. Nós vamos ter um contenido e também o que é a regra que vai ter e também a fecha que nós vamos ter o exame, etc. Esse é o local que nós vamos ter a noite. Bem, o curso nós vamos ter a parte didática, nós vamos ter a parte de psicologia, nós vamos ter a parte de nutrição, que é muito importante para o deportista, como nós vamos ter um perigo em compasso, como se baixa o peso de um atleta. No curso também nós vamos ter a parte de com quem está um treinador, que tipo de treinador não tem. Nós vamos ter também a parte de como para um plano de treinamento, como tem que ter outro, mas não completo, você vai despedir isso aqui. Isso não custa o básico, por seguir para o nível que você vai estar depois, 1, 2, 3.